Ah, avivais a Vanna. Outrora já estive aqui. Foi imensamente aprazível. Vê algum conhecido seu? Não, não. Só estou sendo simpático. Evite me confundir com o pirata novamente. Claro. Com esse ar de perigoso, deves ter cuidado. Né? Que desatino pensar que Espanha e Inglaterra guerreavam há 2 anos, não? Agora cá estou, mercadejando com os espanhóis como se fossem família. Ah, algo errado, Duncan? Não, não é nada. Areia na minha roupa. E então, qual o melhor lugar para se firmar? Estou morrendo de sono. Ou siesta, devo dizer. Bem, estou indo para uma taverna agora, encontrar alguns mercadores. Eu poderia lhe mostrar o caminho? Bem, vá na frente. Espero que possa se demorar um pouco comigo enquanto encontro os outros. Seria um grande alívio ter um homem de sua estatura por perto para o caso de divergências. Posso acompanhá-lo? Talvez eu beba algo. Esplêndido! Uma bebida! Bem, eles não gostam muito de piratas por aqui, não é? Imagino quantos reais roubados usaram para comprar seus cargos. Olá, madames. Tu não conhece essas mulheres, não é? Não. Elas trocam dinheiro por certos privilégios. Algumas dúzias de reais por cada hora de erudição. Desejas encontrá-las? Não, por Deus, não. Sou homem casado. Casados são a especialidade delas. Ahá! Aqui está um fornecedor de defesas. Eu deveria adquirir uma lâmina para mim, Duncan. Assim como a tua. Esta navalha enferrujada não é nada admirável. Ainda assim, aparento ser um reles gatinho caminhando tão próximo a ti. Talvez uma pequena adaga combine mais comigo. Vejamos o que ele tem para vender. Talvez compre uma espada. Assim subiremos de nível. Ah, formaremos um belo par juntos. Demônios gêmeos. Empresta-nos alguns reales, então, amigo. Salvei tua pele, afinal. Ah, é? É claro. Vivas! Esta combina mais comigo. Como foste? Tive apenas suficiente para uma pequena faca, infelizmente. Ainda assim, será útil em uma confusão. Ah, droga! Nos perdemos por culpa minha, Duncan. Ah, não importa. Verei nos arredores. O que procuramos? Ah, uma taverna. Com uma espécie de pátio interno. Escritura Ego Minha nossa, és um sujeito ágil. Como dizem, um mar calmo nunca formou um marinheiro habilidoso. Ah, sim, de fato, bem. Acho que eu vejo o lugar. Não estamos longe. Para. Aguente firme. Ah, ele me roubou. Bom Deus, o que faço? Ah, não consigo respirar. Acho que meu coração parou. Para ou quebrarei tuas pernas quando te pegar. Eu estou nos teus calcanhares. Aí vou eu! Não me faça perseguir-te até o porto! Roubaste o homem errado, parceiro. Um sujeito com amigos perigosos.
desnecessário? Duncan, por Deus, estás vivo? Claro que sim. Aquele bandido não foi desafio. Ah, sim. Ah, chegamos. Não tenha pressa, esperarei aqui. Interessante encontrar galês em território hispânico. Eu mesmo sou inglês. Matando o tempo, até a próxima guerra me chamar. Sorte do rei George. Ter um bêbado como tu debaixo de sua bandeira. Ei, tu! Já vi teu rosto antes. Tu fizeste amizade com piratas em Nassau. Cala tua maldita boca, ou acalo para ti, entendeste? Edward, não é? Seu desgraçado! Ei, eu avisei ele! Se quiseres uma sova, te darei. Vamos, rapazes! Já vi braços maiores em uma ave! Me deixarás aqui? Te encontro depois! Perro inglês! Desculpe-me pela saída repentina. Foi um mal-entendido. Um levou ao outro. Ah, Cristo. Desculpe-me, amigo. Isto é minha culpa.
Estou tentando ficar longe dos olhos espanhóis. Ah, não se preocupe. Infelizmente, aqueles soldados confiscaram meu açúcar e teus documentos. Droga! E para onde foram? Temo não ter a menor ideia. Suspeito que aqueles rapazes podem saber, mas meu espanhol é muito maldá. Então prefiro não perguntar. Merda! Tudo bem, venha. Vamos segui-los e recuperar meus mapas. E meu açúcar? O quê? E minha cueca? Veremos o que acontece. Importa-se se eu te acompanhar? Não se ficares quieto e fora de vista. Bonet! Acredito que estou pegando o jeito disso. Quieto! Vale, querida. Temo que já nos perceberam. Para trás! Apilorum mira, saturata ventres fructus arcadiego. Oaca, viste centurum. Ut vitesus es magris iuria, rapa et peccatum. Incipieres, set statinam profundissimum frenum. Buenos días, senhores. Estáis atrasados? Sim, senhor. Sim. Sentimos muito. Nosso capitão nos atrasou. Saturata ventres fructus arcadiego. Oaca. Capitão Mendonça? Sim, senhor. Ele quer muito vos ver. Um enforcamento, senhor. Um enforcamento? Ah, Doris. Sim, senhor. Muito bom. Se ouvirmos um sino, podemos ir, se quiseres. Eu adoraria, principalmente se é o Capitão Mendoza que vai fazer. Ele deve dinheiro por escravos vendidos. Claro, senhor. O Capitão Mendoza ficará feliz em pagar. Temos mercadorias à venda, açúcares, essas coisas. Excelente. O momento será em breve. Não nos demoremos, então. Sim, senhor. Vamos! Quanto tempo vai demorar esse enforcamento? Não pretendo esperar o dia todo pelo capitão. Bem rápido, senhor. O capitão Mendonça só precisa enforcar o homem e então entregará vosso pagamento.
Eu não quero reais, quero mercadorias. Coisas que posso vender. Tabaco, açúcar. Sim. Temos açúcar muito bom. Caixas que tomamos de um inglês noite passada. Inglês? Açúcar de tabaco. Muito bom. Matamos no castilho quando o homem começou uma briga ontem. Saiu correndo e deixou o açúcar para trás. Muito bom. É um começo. Deverei acompanhá-lo ao castilho? Não, senhor. O capitão Mendoza deve enviá-lo a voz, meu tio. Beleza. Santo Cristo! Aquele Brutamontes é o vosso Capitão Mendoza? Não, senhor. Ele é El Tiburón, o homem do governador Torres. Mantém eles ocupados. Es tu fiesta. Oh,
quê? Desculpe quanto ao açúcar. Tenho apenas um par de mãos. Ah, não é uma grande perda. Eu tenho carga suficiente para lucrar em minha viagem. Ficarás aqui por muito tempo? Algumas semanas, sim. Depois voltarei a Barbados, ao tédio da vida doméstica. Não se acomode com o tédio. Vá para Nassau. Viva a vida livremente. Mas não ouvi dizer que Nassau está infestada de piratas? Parece um lugar bem vulgar. Vulgar não, livre. Adeus. Isso seria uma aventura. Mas não, não, sou marido e pai, tenho responsabilidades. A vida não pode ser apenas prazer e distração, Duncan. Ei, Bonnet. Na verdade, meu nome é Edward. Duncan é um engodo. Ah. Um nome secreto para ter um encontro secreto com o governador. O governador, certo? Acho que o fiz esperar o suficiente.